Muitíssimo boa noite, nobres colegas! De volta! Mais um dia aqui. Não aguentava mais ficar sem vir aqui. Uma semana que ela ficou? Uma semana. Uma semana. Você está bem alta a trilha do fundo, viu? Uma semana. E para mim pareceu mais de mês, cara. Foi. Que bom que estamos de volta. Sim. Que bom. Rapaz, graças a Deus. E, aliás, Lucas, de começo, já atrapalhando, o meu público, o público que conversa comigo, que manda mensagem comigo, dizendo da necessidade e da saudade que estava tendo a live. Isso é sincero e honesto. Sim, claro. Olha só, cara. Claro. Então, por favor, graças a Deus. Estou feliz também. Feliz muito, mesmo. Muito. Pode falar? Olha só, pessoal, a gente está de volta aqui no dia 14 de junho. Enquanto o pessoal está arrumando e ajustando o que é? Não entendi. Beleza, tranquilaço. Desculpa aí, gente. Bom, estamos de volta depois dessa uma semaninha parado. Por quê? Porque rolou Covid, né, cara? Rolou Covid na equipe aí. E aí a gente precisou cuidar, a gente precisou fazer render. Muito bom. Agora é a hora do café. O Renan chegou a 1 para 6h30 e para pegar um cafezinho agora. É impressionante, é muito bom. Bom, estamos aqui de volta. Perdidinho, uma semana sem perder o ritmo totalmente. Mandar um abraço pro pessoal todo que tá online aí. Eu acho que os microfones também não estão tão equalizados entre eles aí. O Júlio César, o Oscar Aragão, a turma toda aí do nosso canal Vermelhinho, o Benedito Santana Pereira, estão com eco. Será que eco é esse? Será que tá liberado o desktop aí? Estamos com eco. Com Equio, na verdade, que da época. Você lembra? Lembro. Tabajara. Tabajara. Pastor Eras, eu preciso que você faça render esse começo aí. Manda um abraço pros irmãos. Não, deixa comigo. Agora é só o seguinte: não entra na minha frente que eu passo por cima. Mas pra mim é uma alegria mesmo. É engraçado. É sempre assim. Antes de nós começarmos, nós temos um tempo aqui. Hoje, inclusive, foi um tropelo, até para orar, a coisa estava corrida aqui. Mas é uma questão assim de somou vários conflitos aqui, irmãos que não podiam estar ali, tal coisa e tal. Enfim, nós estamos aqui. Mas é uma satisfação, é muito bom estar aqui. Eu gosto muito, você já percebeu, de falar, de mencionar a palavra, e porque trazendo isso à memória de todos nós, né, fortalecendo isso, nós somos sempre pessoas que se esquecem. A nossa memória, ela tende... Por que ler a palavra muitas vezes? Muitas vezes. Por conta de que você sempre acha coisas novas na palavra, você sempre vê coisas que você não viu antes. E essas coisas vão se sedimentando, elas vão trazendo para nós um corpo de entendimento espiritual. Uma palavra que eu inventei aqui agora. O seu entendimento, se esse fosse um corpo, ele vai sendo consolidado. E aí ele vai se expandindo, ele vai se tornando assim, muito importante para nós. Então, esse nosso momento de nós nos dedicarmos à palavra, eu vejo hoje, na altura da minha vida, como repetidas vezes já disse, é a solução para as pessoas. Palavra, olha, meu irmão, presta atenção. A solução para as pessoas. E eu digo isso, alguém poderia falar assim, não, a oração é. Eu digo assim, não. A oração vem de... Olha o que eu estou falando, gente. Eu estou dizendo que a oração é depois da palavra. Sabia disso? Você quis dizer isso mesmo, pastor? É verdade. Você disse que dizer que... Não põe no mesmo patamar, não. O Salmo 138 diz, claro, acima de tudo, o teu nome e a tua palavra. Está lá Salmo 138. Então, não coloque a oração no mesmo parâmetro. Antigamente, quando eu era menino, eu me lembro que o pastor amado, falecido hoje, ele dizia assim, a vida cristã tem dois remos. Um é o da oração, e o outro é de leitura da palavra. O seu microfone está um pouquinho embaixo também. Alô, pessoal. Eu que estou falando, caramba. Vamos melhorar isso aí. Então, ele dizia isso que eram dois remos. Não é verdade. A expressão maior, o remo maior, a capacidade maior de torque, de puxada, de empurrar, é a palavra. Porque se não for a palavra, sequer você ora. Você já notou que se você não tem contato com a palavra, sua oração é muito pobre. É só glória a Deus, aleluia, louvado seja o seu nome. Não é nada de errado você dizer isso, mas não existe um tecer, não existe uma edificação naquilo que você está se predispondo. Aí você chega, você tem um conhecimento mínimo da palavra, você está chegando dentro do seu entendimento,
o conhecimento que vem da palavra, aquilo ali é o suficiente para desenvolver toda a ação que Deus quer fazer na sua vida. Lembrando, Filipenses 1:11, que diz assim, que o fruto de justiça que vem por Jesus Cristo. Então, pensando desse jeito, eu sempre trazer à memória a necessidade, a importância da palavra. E eu digo assim, você talvez não tenha responsabilidade com pregações, com assim, de púlpito, você pode chegar e ficar assim, meio que, como que se preterindo no momento errado. A palavra de Deus não é para você, eu lamento, eu lastimo de que pessoas tragam ou vivam, por exemplo, vai ler a palavra, vai estudar a palavra, vai refletir sobre a palavra no momento que vai pregar. Eu digo, você tá ruim. Ele tem que, eu gosto muito de espontaneidade, porque espontaneidade você tem que explodir naquilo que você tem, nos seus arquivos, nos seus depósitos. Aí você chega e é ali que as coisas vêm. Hoje nós vamos falar um tema aqui graúdo aqui. Eu já falei para o Marcos que eu vou botar fogo no parquinho. Ele vai aprendeu falar, a expressão. Agora ele sempre, quando eu vou falar, ele pega e ele vai agora, ele vai ver o que é bom para tosse. Mas isso é brincadeira. Mas aí é o seguinte, é necessário de que as nossas leituras não sejam para darmos palavra de público. A nossa leitura da palavra, ela deve ser sempre no sentido de consumo meu. É para mim, absorção minha. E é nesse sentido. E hoje eu recebi um WhatsApp, eu gosto de falar, quase falo e-mail, um WhatsApp de uma irmã, a Bel. E ela ligou, passou para mim, lembrou e mandou uma mensagem do Nicodemo. Você viu isso, Lucas? Não, não vi. Mandou. E ele falou, ela disse para a irmã, disse, ele está imitando você, a palavra sua está na boca dele. E eu falei assim, caramba, esse cara vem, ele está me perseguindo, caramba. Ele está falando o que eu falo. Claro que não. Mas é assim, é a expressão de que todos nós sabemos. É a respeito da infidelidade da igreja evangélica atual. E ela se perdeu, na sua grande maioria, por conta de que não quis ouvir aquilo que era de importante, que era máximo, que é importantíssimo, que é a palavra de Deus, postergou, ficou muita coisa, muita a nível de show, muito de qualidade de pregação. E a verdade, eu, assim, no final da minha carreira, eu tenho que destruir. Pastores como homens especiais são especiais porque o Espírito de Deus age na vida dele. Ele não é especial. Outra coisa que me invoca muito, me deixa assim incomodado, é um cantor chega e ele é adorador. Dá licença. Cantor chega, ele é adorador e ele começa a dizer assim, não, eu sou um adorador porque canto. Misericórdia, não é isto. É adorador porque obedece, porque tem comunhão com Deus. Isso sim, aí me faz um adorador. Não é que eu canto uma cantiga, eu sou adorador. Você me considera o Marcos, não me conformo. Posso parar de falar ou se posso sim, seguir? Sim, aí, tá vendo? Eu, agora eu estou pegando embora, eu sou obrigado a parar. Tá. Eu ia pontuar. Me parece que eu discordo de Vossa Excelência, em especial pelo... Olha, tem troco. Discordou, tem troco. Em especial pelo eco, que eu discordo de Vossa Excelência, que você falou assim que a igreja se perdeu, né? Na minha humilde opinião, dos altos meus 45 anos, eu acho que a igreja nunca esteve na igreja de Cristo. Ah, não, você sabe que eu me permite discordar, data máxima, me permite discordar, porque é o seguinte, eu creio mesmo, sabe, semana passada, também na segunda-feira, eu recebi um e-mail do meu amado irmãozinho querido, o Daniel Saad, ele mandou mandou um WhatsApp de um irmão, que o nome dele era Anderson Silva, e o cara, você viu? Não. Nossa, o cara pegou pesado demais. Ele descascou a igreja evangélica. Mas não é a igreja evangélica, são os líderes. E eu estava conversando hoje com a minha velha, e é verdade isso. Até conversando sobre isso, eu falei assim, mas será que eles tiveram uma experiência? Eu, na minha altura, no meu conhecimento, que é pouco, eu acho que tiveram uma experiência assim. O problema é o ambiente. Lucas, ambiente. O que, que eu estou dizendo com o ambiente, Marcos? Um recém-chegado de um seminário. E ele chega no meio daqueles que ele considera super-homens. E digo, mais uma vez, não tem super-homem.
tem é a excelência de Cristo na minha vida. Palavra de Deus fluindo através da minha vida, aí não sou eu, mas é a palavra. Eu não. Então, aí o neófito, o tolinho, novinho, ele acha que o pastor dele é um superstar, ele é um cara, é um anjo. E, na verdade, ele é um baguá. E o que se exige, se requer dele, é que ele tenha conhecimento de Deus, comunhão com Deus, tema a Deus e seja um homem santo. Porque também ser servido por homem com mão suja, obra da batata. Eu não quero, tá louco? Então, nesse sentido, ele mandou essa mensagem com relação ao momento da igreja evangélica. Um horror. Eu acho, e aí voltando na questão, por que que isso ocorre? Por conta de que o cenário me parece... Oh, presta atenção, doutor, presta atenção. Me parece que o cenário, ele leva as más conversações, corrompe os bons costumes. Chega num ambiente, por exemplo, está todo aqueles pastor baguá, que é tudo eles, todo de cheio de aliança não, de anel no dedo. Tudo chique, show. E o que que acontece? O que acontece é que ele vai vendo as mazelas, vai vendo os desequilíbrios que aqueles dita ou considerados superstars, eles cometem e fazem a conversa entre eles. Aí ele chega e fala assim, ah, mas isso pode? Aí fala, pois se eles estão falando, claro que pode. E aí então dissemina essa devassidão de adultério, de comportamento errado, de mentiras, de engano, de tudo mais, que é grande parte hoje da igreja evangélica vive disso. Pastores que querem ser ricos, pastores que querem terem programa na televisão para serem famosos, pastores que querem ter helicóptero. É isso. Cara, isso não é... A missão principal de Jesus é servir. Ele não é estrela. Parar com esse negócio de que pastor é estrela. Pastor é um homem qualquer. E ele vale por conta de que a palavra de Deus flui através dele. Através da vida dele. Fora disso, Marcos, não presta. Não presta. E é pronto. Fala de novo, que hoje eu tô com tudo aqui. Uma semana parado? Muito bem. Meu Deus. Tá represado aí, né, cara? Olha só, bom, já não precisava apresentar o Dr. Marcos Girardi aí entre nós. Tudo bem, muito bem recebê-lo aqui, acalmar o coração. Você está animado, você está feliz? A animação sempre. Olha a expressão. Pode ser diferente, pode fazer melhor que isso. E hoje você toma cuidado que eu vou te dar trocos. Tá. Caramba. Olha só, muito bem, pessoal. Então a gente está aqui na nossa live, o tema é Quem Me Roubou de Mim? Meu Deus. Quem Me Roubou de Mim? É um tema, como sempre, periclitante, provocativo, e a gente vai tentar entender. Os irmãos têm liberdade de mandar perguntas e comentários o tempo todo para a gente interagir junto, para a gente que o Espírito nos conduza. A convicção que nós temos extrema aqui é de que o Espírito ele conduz a live, inclusive, através de vocês também. Então, vocês podem fazer suas colocações, que a gente lê na medida do possível. O Oscar Aragão sempre comentando forte com a gente aí, e logo, logo a gente vai trazer à luz essa parada toda. O Fabião Saad também, um abraço. Oh, Fabião aleluia. Saad, que tá online com a gente. Você sabe que eu já profetizei sobre ele, né? Não sei. E eu disse, semana ele volta pra casa. Amém, em nome de Jesus. Eu profetizei isso. E ele é o irmão mais bonito da nossa igreja, é o Fábio, né? Pelo que a informação que eu tenho, ele foi. Agora, ah, não é mais. Agora não é mais. Ele já tá velho, cheio de cabelo branco. Triste. Filha vai casar logo. Foi. Maravilha. Triste demais. Olha só. Mas nunca me disseram que eu era mais bonito, meu cara. Isso nem na infância, né? Esse que é o problema. Esse é o problema. Olha só, mas o Fabiano falou que tá melhorando. A Áurea Rocha disse que alguns líderes viraram coaching e os templos empresas. É verdade. É verdade. Qual é o nome dela, Yara? A Áurea. Áurea, você tem toda a razão. Áurea. Olha, detesto isso. Em nome do Senhor, usa o nome de Deus em vão. Não fale mais isso, que agora é história. A Guerra pela Verdade diz assim, olá, amados, a verdade é que muitos pastores não aceitaram o verdadeiro evangelho, criando algo que os agrade. Isso é uma verdade, viu, A Guerra pela Verdade? É uma verdade. É impressionante o quanto que existem pastores que não entenderam o evangelho. Tem uma frase do Antônio Carlos Costa, Marcos, ele diz que você pode passar a vida inteira pregando só a Bíblia no púlpito sem nunca pregar o Evangelho. Meu Pesadíssimo Deus. Isso, né? Então tem realmente vários irmãos, vários pastores que ainda não entenderam o Evangelho. Muito bem, vamos lá.
Esse tema, quem me roubou de mim, qual é a premissa disso, doutor Marcos? Quando a gente fala quem me roubou de mim, a gente está levando em conta o quê? A gente está levando em conta de que eu deveria ser ter a posse de mim mesmo, é isso? Como é que você vê isso? O tema é bem interessante, porque traz uma discussão, será que a gente é mesmo responsável por a gente? Ou será que a gente, de fato, consegue decidir as nossas questões pessoais? Ou será de que existe alguma coisa que domina a gente? E para além do pecado, estou dizendo isso. Não só o pecado. Então, o debate é mais esse. É quem é que domina, de fato, a nossa vida. Você diz isso, ô Marcos, com relação ao dia a dia mesmo? As minhas decisões? Eu vou fazer uma afirmação inicial. Em alguns momentos eu fiquei muito decepcionado, acho que a palavra é essa mesmo, quando eu percebi que eu não estava sendo... como é que fala o ator principal? Protagonista. Protagonista. Eu não estava sendo protagonista da minha vida, eu estava me sentindo absolutamente... Não, você não se sentiu o ator principal. Não ator principal do ponto de vista de atenção, mas estou falando do ponto de vista da gestão da minha vida. Eu me sentia não como... Sendo levado pela vida. Sendo conduzido, um coadjuvante mesmo, como se alguém me desse as demandas da vida e eu fosse vivendo a partir delas. Eu acho que tem muito a ver com isso que a gente está falando também, né? Muito, muito a ver, muito a ver. Por muitas vezes a gente percebe de que a gente toma decisões ou tem gostos ou medos que nem são nossos. A gente vai reagindo da forma que a vida vai trazendo. Então isso mostra de que uma forma a gente não é totalmente dono da gente. Isso é uma afirmação que você está fazendo já, assim, ninguém é dono de si? Ou existem estágios de posse da sua própria vida? Como é que você lê? Eu estava conversando com minha irmã essa semana, Marcos, passada, e eu estava conversando com ela o quanto que ela estava contando a vida dela, o quanto que ela nunca geriu a vida dela. Sempre foram os pais, depois os namorados, depois o marido, os filhos. Ela sempre foi essa coadjuvante da própria vida. Cada um tem essa obrigação de tomar as rédeas da vida, ou é uma coisa quase que utópica? Eu acredito que humanamente falando é utópico. Humanamente falando utópico. Vamos salientar. Humanamente caixa falando, alta, humanamente utópico. Falando. De prática, eu estava debatendo isso com o pastor agora há pouco. Se eu pego um filhote de passarinho, ele comer ou não comer, ele ter fome ou não ter fome, ele querer ciscar ou não, ele tem basicamente uma coisa que empurra ele para fazer isso ou não empurra. Ele não tem consciência ou liberdade de capacidade de decisão para tomar os seus próprios caminhos. Então ele é basicamente um refém. Os animais, as plantas, as bactérias, os protozoários, eles basicamente reagem de acordo com o que eles têm de carga genética e de acordo com o que o meio proporciona para eles. Se a gente pensasse, olha o tempo do verbo, se a gente pensasse que o ser humano é um animal, só um animal, ele simplesmente reagiria também. E aí, com uma pergunta muito importante as nossas variáveis, os fatores que interferem na vida do ser humano são muito mais complexos do que em um passarinho. Mas se a gente pensasse que o ser humano é só um animal, é só químico, ele estaria fadado a reagir de acordo com essas variáveis que o pré-determinaram. Peraí, que isso é muito importante. Você está dizendo, então, que se fôssemos apenas, se não tivesse essa se você não tivesse espírito, por exemplo. Quem julga que a nossa consciência não é divina, mas é fruto de uma química, a nossa autoconsciência não é divina, mas é fruto de uma química, tende... E tem gente que defende isso? A medicina defende isso, né? Perfeito, ok. Isso nos leva a concluir de que a gente basicamente vai vivendo e não vai escolhendo. Porque se a nossa consciência é baseada numa química cerebral, ela é uma reação em cadeia. E ela vem de outras reações, de outras composições, de outros estímulos, de outras formas. Então, se você não entende de que a sua consciência vem de Deus, extraterrena, você está muito próximo do bicho. Com variáveis mais complexas, mas muito próximo do bicho. Meu Deus. Mas você não acha que, mesmo humanamente falando, existem pessoas mais donas de si e menos donas de si? Não.
existem pessoas mais donas dos seus ímpetos, que a gente chamou de id na última sessão nossa. Sessão nossa. Que não é a sessão espírita, né? Saliente-se. Que a gente chamou de id, e tem algumas pessoas que são mais polidas, que o superego está mais ativo, que é a capacidade nossa social de limitar as nossas demandas internas. Está muito complexo? Eu acho que sim. O assunto é forte, o assunto é pesado. Só trazendo a memória aqui a respeito do id, aí tinha o ego e tinha o superego. Quem resolvia as questões era o superego. Não, quem resolve é o ego. O superego fica contrabalanceando o id. Mas esse debate acho que já foi. Não. Né? É só para eu me formar nisso, porque senão eu vou ficar só olhando. Então, de prático, o Aulus falou assim, não, tem gente que parece que é mais dona de si. Não. Essa pessoa, ela está conseguindo dar mais voz para o superego dela, para as castrações sociais dela, do que para alguém que está reagindo só com a vontade, com prazer. Então, se eu, por exemplo, meu pai me reprimiu muito quando criança. Que não é verdade. E aí, eu, quando adulto, começa a me reprimir, você fala assim, nossa, ele dá conta de si. Não, ele só dá mais voz para a repressão que ele sofreu antes. Bom, pode falar. Não, em resumo, o encaminhamento que está se dando diz o seguinte, que ninguém é de ninguém, que na verdade, que ninguém é de ninguém, aliás, que todos nós então podemos fazer o que nós queremos fazer, e não somos punidos por isso. O pior é que não é nem o que nós queremos fazer, é o que nós fazemos. Porque nem querer nós teríamos esse problema. Nesse sentido, podemos concluir e fechar aqui a live dizendo o seguinte, ó, ninguém é culpado, ninguém é condenado, afinal de contas, porque daí, se for desse jeito, é admitir aquela ideia errônea, que nós criamos absurdamente errônea, de que Deus criou uns para o mal. Ainda que o texto da palavra de Romanos diga, mas não é nesse espírito. É? Não pega na primeira aí e faz uma doutrina em cima. Não é. Mas eu tento a discordar, Marcos, dessa questão, viu, pai, também. Fica à vontade. Eu tenho muita liberdade. Estamos à vontade. Você não tem a dúvida. Estou muito à vontade aqui. Mas eu tendo a discordar dessa questão de... Porque o que a Bíblia ensina é que nós somos corpo, alma e espírito. A Bíblia ensina isso. Eu não sei como é que a ciência diz, a Bíblia diz... Não, a ciência diz que você só é corpo mesmo. Nem alma. Não, isso é só uma reação química. Ok, mas a Bíblia tudo diz... Tudo é reação química. Tudo é reação química. Não, eu até entendo isso. Tem um documentário sobre o corpo humano na Netflix... que traz muitas questões interessantes. Se souber filtrar, vale a pena assistir. Fala do cérebro, fala do coração, tudo isso. Só uma curiosidade, sabia que foram encontrados 40 mil neurônios no coração? Não sabia. Olha que interessante, né, cara? Informação nova aí, cara. Mas tudo isso pode dizer o seguinte. É fake. Então, nós, a Bíblia diz que somos feitos de corpo, alma e espírito. Como é que a Bíblia trata esse assunto? O corpo é o que não preciso dizer o que é. A alma são os nossos pensamentos, as nossas vontades e tudo isso. E o espírito é aquele que se relaciona com Deus, que pode estar morto ou vivo. Se você crê, você tem um espírito morto. Se você não crê, se você tem um espírito morto. Se você crê, o seu espírito é vivificado. Você tem consciência. Consciência. Só que espírito morto, segundo a Bíblia, não é inerte, é morto na... mortos em delitos e pecados. Então, o seu corpo obedece o que a alma quer, a alma obedece o que o espírito quer. E isso. Nesse caso, o espírito ele é morto, ele só deseja o que é morte, e aí é entregue a si mesmo. É um sujeito, é entregue a si mesmo. Egocêntrico. É que, quem sabe, eu não me fiz entender. Ah, melhorou. E eu não estou dizendo que eu concorde com isso, estou dizendo que é assim que a ciência vê. A ciência ela não prevê espiritualidade, prevê como um fenômeno social ou psicológico. Mas a ciência não prevê a espiritualidade do ponto de vista assim, orgânico. Isso não faz sentido. Até porque Deus não é matéria, né? Ele é espírito. Enfim, então de qualquer forma, não estou dizendo que eu concorde com isso. Dizendo que se a gente for levar o ser humano como um ser basicamente químico, físico, ele de fato ele não tem capacidade de escolha. Porque ele reage assim como o cachorrinho reage. Assim como... Foi planejado para reagir conforme estímulos. Isso. E aí, então, as coisas andam. Então, quer dizer, na verdade,
Eu sou totalmente fruto do meio, é isso mesmo? É. Fruto do meio, das reações, das informações que tive. E da minha genética. A somatória de todas as ações e tudo mais me leva a andar no caminho, a ter um estilo de vida, uma ação, uma maneira de ser. Eu tenho um cachorrinho em casa, vocês não conhecem ele, mas ele aprendeu a dar patinha quando ele era filhote. É o meu cachorro mais bonito que eu vi, que é o Freud. É o Freud. E aí, quando ele naturalmente, ele não aprenderia a dar patinha. Mas ele foi ensinado a dar patinha e hoje ele dá a patinha. Aí você vai dizer assim, não, então ele pôde escolher dar patinha. Não, ele não pôde escolher dar patinha. Ele foi doutrinado a isso também. Então, na verdade, quando você fala assim, tem gente que parece que domina mais a si mesmo e outros dominam menos, para uma visão muito assim naturalista, vai dizer que essa pessoa ela foi doutrinada pelos aspectos da vida a ter um outro comportamento. Mas é tão autônomo quanto um primeiro comportamento. Mas o que a ciência diz a respeito da, qual a diferença do cachorro do ser humano? Não é possível, não é só química, cara. É só química. Não, o que sempre dizem na do... Na real, para a medicina, a diferença é o córtex frontal. Okay. Que fica atrás da testa. O que é o saber. Eu sei que sou. É, basicamente. É, a consciência. Consciência do eu, né? Consciência do eu, exatamente. Então não é igual um cachorro. Onde é que essa consciência entra nessa discussão, nós? Então, mas para a medicina, essa consciência ela não é uma coisa extracorpórea. Ah, ok, claro. É uma questão química. Mas nem para a gente é. Para a gente é. Para a gente é. Não, não é. Não é uma questão fora. Não, a gente tem que falar... A gente pode debater isso depois de outro momento, mas para mim é... Não, cara. A gente tem falado tanto aqui sobre o quanto que não existe endemoniado sem cabeça... É tudo no físico, mas existe uma questão, e aí é a beleza da divindade operando na criação, né? Na minha leitura, o que a gente vai ter é o ser humano apontando para o divino, para ser bastante eclético na afirmação. Mas e aí, como é que acontece isso aí? O que tá interessante é que se vocês que na teoria já me conhecem não entenderam muito, as pessoas de casa devem estar batendo biela, como dizem na mecânica. Sim, é possível. É bem possível. Mas então, vamos lá, vamos conseguir. Então vamos regular isso, cara. Vamos regular. Porque o que na minha leitura faz muito sentido dessa nossa discussão é essa... a maneira como nós, cristãos, devemos reagir a essa falta de domínio. Quem me roubou de mim? Essa foi uma provocação sua. Quem me roubou de mim? Então, sendo isso, como é que eu tomo as rédeas de novo? Claro que a gente não está usando daqui, não está falando de psiquiatria, a gente está falando de evangelho aqui. Uhum. Então, eu não dei o gancho ainda para o evangelho, né? Sim. Então, estou fazendo pano de fundo. Eu estava até num congresso, chama Cérebro e Emoções, e é um congresso muito interessante que reúne psiquiatras e neurologistas juntos no mesmo congresso. E teve uma roda sobre isso mesmo, porque na opinião científica, a gente é basicamente uma reação química, e sendo uma reação química, isso vem de uma outra reação química anterior, que essa também vem de uma outra anterior. Então, no congresso, chegou-se à conclusão de que, de fato, não existe para o ser humano naturalista, não espiritual, escolha, poder de escolha. É basicamente reagir à própria reação e assim por diante. Então, dessa forma, quem me roubou de mim mesmo, eu vou te dizer hoje que a sua natureza biológica, a sua existência orgânica, decide por você mais do que você gostaria. Perfeito. E eu, mais do que eu gostaria mesmo, né? Porque se você for conversar comigo, eu vou te falar de coisas terríveis que eu sei que a minha natureza pulsa. A gente podia fazer uma live sobre isso, né? Sobre o lado B dos pastores. Pode fazer isso? O lado, a natureza caída... que grita, ó miserável homem que sou, quem me livrará do corpo dessa morte? Se estiver gritando para a consciência, né? Por conta da consciência, é muito bom. Agora, se estiver de braço dado com isso, é um horror, né? É muito bom, claro que não. Bom, o Oscar Aragão, ele diz assim, meus irmãos, esse assunto aí é revelação demais. Coadjuvante da sua existência, ele diz. Na sua vida inteira nunca existiu você mesmo. Essa afirmação é boa, Marcos? Para a psicanálise faz todo sentido. Eu tenho um paciente, eu não vou dizer o nome, que o pai dele batia muito na mãe dele. Eu já contei essa história aqui, eu acho. Não sei, diga aí. E aí ele tinha alguma espécie de desconforto com a figura masculina
E aí, desde pequeno, ele dizia assim pra mãe: mãe, eu quero ser esposa pra não precisar bater em ninguém. Ele dizia pra mãe. Meu Deus. É. E aí, de forma inconsciente, prova. Hoje ele é gay, ele é casado, é um cara muito bacana, muito divertido. É, mas sem dúvida, parte das opções, ou das decisões, ou das condições, ou das predisposições que ele foi vivendo, já foi frente a essa história prévia. Isso foi sendo gravado no inconsciente dele. O Lucas, que está acima do peso, seguramente deve ter passado fome na infância. E aí isso não vai... Não é verdade. Isso vai trazendo para ele esse tipo de mácula, entende? Sim. Então, muito do que a gente faz não é exatamente consciente ou decisão. É basicamente reflexo. Às vezes você gosta de uma cor e nem sabe por que gosta. Mas se você vai refletindo, é porque um tio que era muito carinhoso com você sempre usava um terno daquela cor. E aí criou uma familiaridade, uma afetividade muito boa com aquela cor. E aí você começa a replicar aquela cor sem saber por quê. Mas até onde isso é apenas uma tendência e até onde isso é uma escravidão? Não me parece que é uma... Existe uma energia, talvez, que me... Uma energia num bom sentido, assim, uma força que me tendencione a gostar daquela cor, mas eu posso, por exemplo, começar a pesquisar muitas cores, ressignificar essas cores. Isso não é uma ação totalmente humana? É, mas isso é variável, né? Você só vai pesquisar outras cores se alguém te trouxer essa referência. Se alguém me trouxer a referência... De pesquisar. Sim. Então, esse excesso, esse pool de variáveis é que leva à decisão. Não é tão simples eu nomear assim, ah, não, isso é por causa disso. Não. É um pool de variáveis que levam a um resultado específico. Muito bom. Tem um comentário aqui no nosso canal vermelhinho do José Lucas SLR. Ele diz assim... Vai conseguir colocar na tela, Dani? Se conseguir, coloca pra gente aí. Lucas, José Lucas SLR. Ele diz assim... Boa noite, amados irmãos. Segundo as escrituras, nós não teremos de prestar contas a Deus justamente sobre os nossos atos em vida. Ou seja, não temos, portanto... A capacidade de escolha? Ficou claro? Enquanto, a minha opinião, isso é minha opinião agora médica, uhum. Enquanto homem natural, você não tem capacidade de escolha. A escolha está na opção e não no optador, se é que existe essa palavra. A escolha no homem natural tem a ver com a opção que se apresenta. Para o homem espiritual, aí tem um fator externo, que é a visão de Deus sobre o contexto. Mas para o homem natural, que é imerso nas suas próprias experiências, traumas, vontades, desejos e propensões genéticas, ele não tem opção, ele vai escolher sempre o que lhe julgar melhor. E isso não é uma decisão, isso é uma... Ele é compelido para tal. É uma conclusão que ele tem lá para seu... Eu sei que está complexo, mas isso é muito verdade. Não, isso é verdade. Eu acho que ele nos dá bastante elementos para uma discussão. Isso que você está falando, mas... homem natural. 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 Nós não estamos mexendo ainda com aquela departamento meu aqui. Ainda não. Não. Se eu pego o meu cachorrinho e eu ponho para ele um pedaço de picanha e uma selga, ele não vai escolher. Por quê? Porque tudo, toda a formação genética dele, as experiências, os cheiros, tudo, vai impelir ele a escolher a picanha. Nem que ele tivesse a percepção de que devesse comer a selga, ele não vai conseguir. Eu particularmente acho que até você escolheria picanha também. Ah, muito. Muito bem. Olha só, no canal Pretinho aí, o João Oliveira, ele diz assim: o diabo roubou Jesus da minha vida por muito tempo. Será que foi o diabo, Pastor Eros, que roubou Jesus da vida dele por muito tempo? Acho que você pode tirar isso. Tem que tirar o outro, né? Ou foi também baseado nisso, muitas dessas escolhas que foram feitas? Como é que você lê isso aí, pastor? Não, mas é o pecado. O pecado, que claro que o arquiteto e executor é o diabo do pecado, levou-nos àquela vida horrorosa que nós então tínhamos, né? É uma vida separada de Deus. Então, nesse sentido, a toda a nossa natureza, que nascemos adâmica, isso nos inclina para uma ação só de autoconsumo, de autoprazer, do exercício do puro egoísmo.
Isso sim, mas isso veio numa condição de uma herança maldita que todo homem recebe. Mas aí que é o Marcos deve preparar o estribo para pularmos em cima, é a ideia de que essa maldição, isso tudo que somos, pelo que eu entendi até agora da conversa aqui, que a ação médica, a ciência determina ou decide ou entende de que você é levado por você é produto de informações que você, na sua programação interior, você escolhe o melhor caminho para você se beneficiar daquilo, o melhor para você. Então, se isso fosse unânime e parasse por aí, eu diria para você o seguinte: primeiro, de que ninguém deveria ser condenado. Você está entendendo, Lucas? Claro que você está dizendo que isso é uma coisa totalmente além de mim. Cara, não existe condenação. Se eu estou navegando nesse rio e o rio está me levando para lá, e eu não consigo sair dessa situação, e a cachoeira está ali adiante, eu digo para você, eu não posso ser condenado? Eu não posso ser condenado porque eu não sou responsável por isto. E quando que nós sabemos que da palavra de Deus que a coisa não é isto? Então entendemos isso. Nós entendemos o seguinte, que nós não somos condenados por causa do pecado, mas porque rejeitamos a eficácia da solução de Deus para nós. Esse é o grande problema do homem. O grande problema do homem não é o pecado. Claro que é o pecado, mas entenda isso. O grande problema do homem é ele rejeitar a solução de Deus para a sua vida. E aí, então, não tem... Eu gosto muito dos textos de Romanos e de Coríntios, quando ele diz lá, Romanos, etc., ele fala assim, o que eu faço é o pecado que é em mim. Aí você poderia, num dado momento, numa roda dessa aqui, dizer assim, mas, caramba, se não sou eu quem faço, mas é o pecado que habita em mim, então presta atenção, eu não respondo porque não sou. Olha só, eu não respondo se as coisas estão dando errada por conta do pecado, então eu não sou o culpado. O culpado é o pecado. E o que Jesus fez foi condenar o pecado na carne. Então, escute isto. Solução de Deus, a questão de Deus, que eu acho que você vai dar agora a nossa entrada nisso. A solução de Deus é a seguinte. Ainda que estejamos num momento terríveis, que vivemos todos. Eu não sei a experiência dos irmãos aí de casa, mas eu digo da minha. Vivia na devassidão, vivia totalmente em trevas, sem o menor conhecimento. E até achando-me bom. Marcos, e me achava bom, achava um cara bom. E aí as cortinas foram sendo abertas e eu comecei a entender, rudimentarmente falando no começo da carreira, de que eu não era aquela flor que me julgava ser. E aí então essas coisas vieram me trazendo para ser uma solução que eu não estava bom, que eu estava enfermo, que aquele caminho não é um caminho legal. E essas coisas foram abrindo a minha mente para receber a solução de Deus para a minha vida. E aí, então, se por acaso, se fosse só reação química, eu diria para você, ninguém conheceria o Senhor. Não é verdade. O que eu quero concluir é de que me parece que o ser humano natural, ele está fadado a fazer o que melhor ou convier. Será que é assim o termo? Certo. Então, ele não tem a possibilidade, inclusive, de abrir mão, de fato. Quando eu digo assim, abrir mão, você fala assim, ah, não, mas tem bombeiro que não é cristão e abre mão da vida. De alguma forma, ele está pensando nas memórias póstumas dele ou na repercussão que isso vai trazer para a sociedade em que ele está inserido, que os filhos dele estão inseridos. Então, quando você pensa em... Você podia dizer que não há, absolutamente concordo, altruísmo. Né? Não existe. Uma ação assim que espontânea, que veja o bem. No final... Até as coisas boas, né, elas têm uma segunda intenção. Até o prêmio Nobel, não sei das quantas aí. Da paz. Ele está buscando tudo em benefício próprio. Até porque a nossa biologia... O homem é terrível. O homem sem o Senhor é uma miséria, uma porcaria. Até porque alguém conheça um pouco de biologia sabe de que nosso organismo ele é desenvolvido para se auto-manter. Então, tudo que for possível e viável, você vai fazer para que você se mantenha vivo em bem-estar. Perfeitamente. Então, isso é um princípio, inclusive, do egoísmo. É a essência do egoísmo. É todo o meu sistema imunológico, assim, espiritualmente falando, tudo voltado para que eu rechace os meus inimigos, e entenda, inimigo que me traz prejuízo, e eu consiga vencer todos eles e ser mesmo um homem de sucesso.
humanamente falando, regularmente falando. Mas a verdade é que existe um componente essencial na história do homem, de que é a permissão, é o reconhecimento de todo o estado febril, enfermo, de que ele tem de ele voltar-se para Deus. O Dirce, eu tenho que falar alguma coisa, Dirce? Não adianta você ficar brava comigo, não. Porque a Dirce, ela... Você sabia disso, Lucas? Sim, sim. A Dirce fala assim, deixa o menino falar, Eros. Deixa o menino falar. Mas eu tenho que falar isso. De fato, é isso. É, poderemos ser a somatória, o resultado de todas as experiências, de todas as informações que tivemos antes e aí reagimos, pegando todas aquelas, julgando aquela, tudo aquilo que é melhor para nós, né, e decidimos por conta disso. Mas, na verdade, existe uma coisa mais interessante. É, para pôr fogo no parquinho, viu, aí, pastor bom. Lucas? Vamos lá, bola, eu gosto de fogo no parquinho. Eu estou dizendo hoje que, do ponto de vista científico e psicanalítico, daria para dizer que o ser humano ele é não responsável pela atitude. Ele não existe. É, ele é uma reação química. Do ponto de vista espiritual, eu vou dizer que o ser humano, de fato, é não responsável. Mas mesmo após se converter e se encontrar com Jesus, ele continua não responsável. Porque, na minha humilde opinião cristã, você muda de uma escravidão para outra. É, mas você, mas isso é verdade. E você muda da escravidão de você, não mais para suas decisões, mas para decisões de Deus. É isso aí mesmo, perfeitamente. Então, na minha humilde opinião, nunca vai existir livre-arbítrio, não. Ele insiste nisso, né, cara? Ele é teimoso. Ô, menino teimoso, cara. A questão do livre-arbítrio é importante a gente construir, de que livre-arbítrio mesmo, eu creio, Marcos, que é só quem crê. Você está dizendo que quem crê não tem livre-arbítrio porque não pode escolher não obedecer a Deus. Ele pode até escolher não obedecer, mas ele cedeu de novo à primeira experiência. Volta. Sim. Me parece que o único momento... Aliás, ele tem liberdade para ser escravo. Isso é uma verdade. Ele recusou... Isso é uma verdade que você está falando. Primeira vez aqui hoje você falou a verdade. Graças a Deus. Misericórdia. É verdade. A vontade dele agora... foi subjugado por uma vontade maior soberana que a do Senhor. Me parece que em algum momento Deus proporciona ao ser humano um relampejo de livre-arbítrio para que ele escolha para quem ele quer ficar refém. Mas pós-conversão ele continua refém ainda. Sim. Não, sim, mas na minha leitura, só na minha leitura eu diria que ele pode escolher não obedecer. O ímpio, aquele que ainda não crê, ele não tem essa opção. É que, na verdade, quem escolheu não obedecer a Deus ainda... é porque está pouco impregnado. Não entendi. É que ainda não está pouco impregnado com a vivência com Deus. Sim, mas de alguma forma é uma decisão. É uma decisão porque a Bíblia fala disso o tempo todo para a gente escolher o certo. Fazei, pois, morrer a vossa velha natureza. É uma decisão humana de sujeitar a carne ao Espírito. Esse é um debate que não vou entrar aqui para não confundir os irmãos. Isso, mas a gente pode ter marcar uma live só sobre isso. Mas são tantas coisas, são tantas emoções, gente. Olha só, comentários aqui no nosso canal Pretinho, ele diz assim, o Tadeu Saad, a questão é, eu ouço a alma ou ouço o Espírito? Oh, meu Deus. No comentário de baixo ele diz assim, a alma vem pela genética e informações externas. Eu achei interessante, eu não sei se ele entendeu, se eu entendi o que ele falou, Marcos. Mas ele disse que a alma, essa ideia bíblica da alma, de consciência, pensamento, tudo isso, ela é um somatório de genética, minhas propensões do homem caído, somado às informações externas, eu diria educação. Eu acho que sim. Então achei interessante essa informação. Ô, Daniel, sem querer você falou o negócio certo. Eu queria saber depois notícia sua, da sua saúde. Vamos para frente. Eu acredito que os animais, eles têm humor, eles têm afetividade, eles têm expressão de afeição, eles têm desejos, eles têm alma. Animais têm alma. Sim, tem sim. Então, entendendo, você não pode deixar de mencionar o espírito, porque o espírito, ele não tem, ele é irracional. É isso que eu vou dizer. Me parece que o espírito, que a Bíblia chama de espírito, é essa capacidade do ser humano que é de ter consciência de si. Exatamente. Que é o que nenhum animal tem. Nenhum animal sabe que sabe. Os animais sabem de muitas coisas até mais do que a gente. Mas eles não sabem que sabem. Eles não sabem que existem, não sabem que morrerão e assim por diante. Como o René Descartes disse, né? Penso, logo existo. Cogito, ergo, sum. E como um amigo meu dizia, penso, logo em Cristo.
Muito bem. Olha só, a Fernanda Mena, ela disse graça e paz. Ô, Fernanda, que saudade de você. Quando é que você vai almoçar e levar aquela... aquela, como é que é aquela carne que ela levou lá? Eles levaram? Costela. Ô, Rodrigo, caramba, Rodrigo, estamos com saudade. Agora o hospital lá em casa já está liberado. Os leitos já estão todos liberados. Podemos comer de novo aquela picanha. Aquela... É, muito feliz de estar aqui, ela falou. O Cadu B. Então, não, isso... O Cadu? O Cadu B? É, O Cadu, aquele irmão nosso. Isso, lá de BH. Hoje. Rapaz, ô Cadu, que notícia boa. Ele tava procurando emprego, arrumou um emprego. Ô, oh, coisa boa. Graças a Deus. Rapaz. Deus cuida de nós. É. Você não acredita? Deus cuida de nós, caramba. Graças Amém. A Deus. Mas ele disse, então, isso não é químico. Isso é emocional do meio que se vive. Não sei se foi a melhor construção de frase, mas... Isso Marcos. O que que tá querendo dizer? É que a gente estava no meio da discussão, a gente não vai saber exatamente qual é a frase que ele pensou. Eu acho que ela está dizer. Meio incompleta. É. Mas a do Tadeu, acho mais adequado. O que o doutor está querendo dizer é que em alguns momentos da vida estamos no automático, é isso, Marcos? Eu acho que você quis dizer que em todos os momentos, é isso? Eu acho que não me fiz entender bem. Enquanto seres humanos naturais, a gente vive e reage de acordo com o que é nossa programação genética, a nossa criação e a nossa circunstância de vida nos impele a fazer. É o resultado de toda a programação. É isso, e quando você opta por se subjugar a Deus, você vai reagir e sentir e viver o que Deus determina para você. A sua única opção é para quem você vai servir. Muito bem. Onde é que eu estou aqui no outro canal? Ele diz assim, o Ricardo Bossardi, ele diz assim... O Ricardo Bossardi, mas... ele é o calvinista, irmão calvinista. Caramba. É, mas ele disse que não é, coitado. Não é dele. Ele é um irmão amado, sabia? Caramba. Ele é queridaço. Aliás, misericórdia, queria saber da Rosa, tá indo em Taubaté? Por favor, me manda notícia, porque ela precisa ser batizada. Isso, mas ela manda mensagem para gente, para não ficar muito bairrista na nossa discussão. Vivemos um dia muito complicado, viu? Nessa semana. Ricardo Bossardi, ele diz assim, mas o próprio inconsciente não é uma reação química. Deve ser uma pergunta. Não existe nenhum lugar no corpo que seja associado ao inconsciente. Por exemplo, a ansiedade pode levar a comer demais por agir na região do estômago e não no estômago. Em si. Explique melhor, doutor Marcos. Você entendeu a pergunta? Eu entendo. É que eu não sei exatamente qual é a área do irmão, mas o inconsciente ele é 100% cerebral. Todas as nossas memórias elas estão arquivadas no nosso cérebro. O inconsciente é 100% cerebral. Cerebral. Todas as nossas memórias, nossas vivências, nossas angústias, desejos, vontades, medos, tudo isso está arquivado. Então, por exemplo, as crises de pânico, elas ficam na amígdala cerebral. Não é a amígdala de garganta, é a amígdala que fica no cérebro. Então, o córtex, o hipocampo, tudo isso vai armazenando todas as nossas experiências. E quando a gente decide alguma coisa, todos esses neurônios se comunicam para chegar a uma conclusão. E aí sai uma conclusão desses neurônios todos para você tomar atitude. É um conselho de neurônios. É um conselho de neurônios. O Lucas Vieira, lá do canal Vermelhinho, ele disse o que isso tem a ver com o título da live, Marcos? Você deixa mais claro para ele. Ele está falando exatamente dessa experiência de não ser dono de si, é isso? Isso. É de que às vezes a gente faz alguma coisa, pensa alguma coisa, sente alguma coisa e a gente não queria fazer, nem sentir, nem pensar essa coisa. E isso tudo é uma condição muito triste, porque você não é dono nem de si mesmo. É muito triste. A Priscila Rabelo, ela diz assim, como explicar o excesso de ira na vida de alguém que diz não ter vivido esse sentimento na infância? Isso é muito... As variáveis são muito grandes, mas numa boa psicoterapia, você vai entender da onde vem essa referência. Eu estava atendendo um paciente que ele mexe com programação. Espera só um pouquinho, Marcos. O Dani, no nosso canal vermelho continua transmitindo, no pretinho ele deu uma parada aí, cara. Travou. Queria, não sei se precisa dar o boot geral aí. Você tem que dar o iniciar pelo lado esquerdo, hein? É isso mesmo? Enquanto isso, pastor, elas vai conversando com o pessoal, o pessoal do Vermelhinho aí. Vermelhinho pra gente... é o nosso? De fora? Como é que é? De fora. De fora. Ô, irmão, presta atenção. Corre só para formatar ou melhorar o cenário.
com relação à questão da escravidão que você falou. E aí, puxando aqui o texto de Romanos 6, que os irmãos já sabem, ele diz assim, que diremos, pois? Tudo com relação ao pecado. Haveremos de pecar, porque não estamos debaixo da lei, mas debaixo da graça? De modo nenhum, ele diz assim, presta atenção, estamos chegando lá, calma. Não sabeis vós que os que sois servos, não sabeis vós que sois servo daquele a quem não sabeis vós que sois servo daquele a quem vos oferecerdes para lhe obedecer, ou do pecado para a morte, ou da obediência para a justiça. Graças, porém, a Deus, que tendo sido escravos do pecado. Está ouvindo, Marcos? Estou. Está acompanhando ou está dormindo? Estou acompanhando. Escravos do pecado, obedecesse de coração, obedecesse. Olha, se obedece, veja bem, há uma capacitação para eu obedecer. Porque se eu fosse meramente essas coisas, não pudesse sair daquele estado que eu estava, eu diria para você que aí eu sou um irracional, eu sou um animal. Mas aqui ele diz assim, uma vez tendo sido escravos do pecado, obedecesses, olha, há uma atitude para você sair de um estado, obedecer esse coração à forma de doutrina que fosses entregue. Olha, 18. Fostes libertados do pecado e vos tornasse escravos da justiça. Então, essa ideia é correta. Só lembrar os irmãos de casa de que você não deixa de ser escravo. Se você não conhece a Deus, você tem tendência de todo o seu sistema comportamental. Mas há uma possibilidade de você sair desse estado em obediência, nesse estado de voltar, e você vai ser, então, entre aspas, isso, subjugado pelo amor e pela vontade de Deus. Estamos de novo normal ou ainda? Estamos no ar de novo. Ah. Não sei mais. Estamos no ar? Estamos no ar. Pessoal que está em casa aí. Pronto. Tá no ar, sim. Tá no ar. Vambora, que nós temos coisa para falar aqui. Na verdade, não, eu não acredito que exista uma terceira via, porque Deus é, e Deus sempre existiu. Então, o padrão, o modus operandi de Deus é o perfeito. E o que a gente é o não é. É o que a gente existe, a gente não é. Então, não tem como você existir pela metade ou ser pela metade. Ou você se comporta de acordo com o que Deus quer ou de acordo com o que Deus não quer. É A ou B, é branco ou preto. Por isso são dois reinos bem distintos e não existe um terceiro reino. Meu Deus, né? Eu acho que você vai precisar replicar isso, a questão. E como é que é essa questão? Mas isso eu acho que em outro dia, né? Porque a gente vai muito longe, senão. Perfeito. Vamos nos comentários. Tem uma irmã... Travou. Bacana, né, cara? O pessoal não tava no ar aqui, voltou. Caramba, o que tá acontecendo? Se a gente fosse mais pentecostal, a gente diria que é o diabo, mas como a gente não é, a gente vai dizer que é incompetência nossa mesmo. Aqui que dá. É que, né, quando a gente fala de questões técnicas, às vezes o computador dá pau. Aí não tem o que fazer. Foi o que aconteceu agora. O dele tava operando normal lá e de repente simplesmente para de funcionar a parada. É isso aí, vamos lá. Tem uma questão, na verdade, uma irmã mandou uma pergunta, Marcos, mas não tem exatamente a ver com o tema. Eu não sei se a gente pode abrir, já que a gente falta 5 minutos para encerrar, eu acho que seria uma coisa legítima. Você quer falar mais, pastor? Eu posso construir? Talvez tenha a ver com isso também, talvez você consiga fazer esse link para gente, que é a questão da auto... do infringir a si mesmo dor física. Ela começou a se bater. E ela não entende por que faz isso. Eu acho que, inclusive, a gente consegue entender a partir dessa nossa discussão também. Como é que eu vou ler isso? Como é que a psiquiatria lê isso? Por que de alguma forma isso trouxe alívio? Como é que funciona isso? E foge um pouco do contexto, mas dá para explicar assim. Inclusive, por uma coincidência boa, você ia dizer que não existe coincidência, a minha monografia foi sobre automutilação. Olha que legal. Então é um assunto que eu gosto até de... Monografia... É o meu... O trabalho de graduação. De pós-graduação. Pós-graduação. Então, de prático, o ato de se machucar é um ato que não é um fenômeno só humano, também é um fenômeno animal. O meu cachorro mesmo, o Freud, ele quando não brinca muito, ele começa a se morder na pata, ele fica se lambendo até machucar. Então é uma reação biológica de uma angústia muito forte.
Na minha pesquisa, eu entrevistei muitos pacientes que faziam isso, e é unânime, é que traz um alívio à automutilação, porque à medida em que a pessoa sente a dor física, ela estanca um pouco aquele tumulto mental da dor mental, da dor emocional. Então é uma forma, é um escape, que é doloroso, mas alivia ou traz para a terra de novo, põe a pessoa de novo em sintonia com a vida, dela lembrar de que ela é física. Então a dor física tira um pouco da subjetividade da dor mental e traz um pouco de concretude na dor física e acalma um pouco nesse sentido. Mesmo para alguém que nunca teve nenhuma dificuldade nessa, especificamente nessa questão? Não tem. Não precisa ter histórico, não. Não tem alguma coisa embutida no sentido assim de eu, uma vez que eu não sou o perfil que deveria ser, eu me puno como se fosse um castigo que me trouxesse a paz? É, se ela. Você ouviu o que eu falei? Castigo que me trouxesse a paz, não seria também isso? Se ela está se castigando, você tem toda a razão. Mas tem muitos pacientes que eles se machucam para aliviar a dor mental. Eu acho que vale falar aqui para a irmãzinha. Irmãzinha, é? Sim. Vale dizer o seguinte, irmã, eu não sei da sua vida, não sei nada, eu sou coitadinho. Mas eu acho que vale muito esta revelação, essa verdade de que as nossas... Aquilo que nós, o nosso tribunal particular, eu tenho um tribunal interior e esse tribunal me condena por coisas que... Isso é um problema de consciência culposa. E aí, então, esse estado meu de condenação é como se eu devesse receber um castigo para eu compensar aquilo que eu... O erro que eu cometi, que eu não concordo. Só trazendo à memória aqui para nós uma coisa importantíssima. O castigo que nós merecíamos, segundo a palavra de Isaías 53, caiu sobre ele. Então veja isso, é uma questão pura de fé. As coisas, eu estou falando uma coisa no sentido genérico, talvez até nem seja a própria irmã, mas a ideia que todos devem saber que é a verdade é o seguinte: eu cometi atos, eu cometi danos e eu mereço ser punido. Então, essa punição, talvez, se houvesse a punição, então eu já ficaria aliviado do meu... Vocês estão acompanhando o que eu estou falando? Tudo. Uhum. Problema da minha consciência. Então eu me puno. Eu não tenho nenhuma base técnica, médica, científica, técnica, isso aí não tenho. Mas uma coisa é verdade. A compreensão da palavra de Deus é muito clara. Qual é a compreensão? Eu fiz errado, eu sou errado, eu não mereço. O que eu mereço mesmo é sentença, é juízo, é condenação. E aí, então, o Senhor Jesus, ele veio, ele ocupa aquilo, o castigo merecido em mim. E aí, então, ele leva sobre si e ele é castigado. Ora, presta atenção nisso como é a coisa séria. Se ele é castigado e eu precisar ser castigado, eu estou dizendo implicitamente que o castigo dele perdeu valor. Isso é demoníaco. Vocês entenderam o que eu estou falando, gente, querido? Sim, sim. Olha claro. Só, se eu precisasse ser... Marcos, doutor Marcos, oh! Se eu imagino que para eu compensar os meus erros, eu devo me punir, eu devo ser castigado, e se assim for, eu estou inviabilizando ou... anulando o sacrifício que Jesus já fez. Não pode. Entenda isso. O sacrifício de Jesus, ele contempla... Isso é uma coisa tão importante que eu falei. O sacrifício de Jesus, ele contempla todos os nossos erros e toda a nossa sentença foi sobre ele. Eu não posso imaginar que eu devo me punir, devo me machucar para trazer este castigo que vai me trazer paz. Não. Todo meu erro, uma vez que eu sou essa escória, essa porcaria, uma vez que eu sou desse jeito, a punição já caiu sobre o Senhor, eu não tenho que me punir de mais nada. Aleluia. Digo amém, Marco. Amém. Caramba. Muito bem, olha só, eu acho que a gente, por causa do tempo, a gente estourou. Não, eu quero falar mais. Não, senhor. Você consegue dar uma reativada, Marcos? Acabei perdendo a Priscila Rabelo a resposta da minha pergunta, que travou bem na hora. A pergunta dela foi como explicar o excesso de ira na vida de alguém que diz não ter vivido esse sentimento na infância. Consegue só dar uma recapitulada rápida aí? Na verdade, como eu estava dizendo, que humanamente a gente é um reflexo
do que a gente sempre viveu, experimentou e da nossa pulsão genética, numa boa psicoterapia você identifica a raiz disso. Porque todo o nosso comportamento ele tem uma raiz. Isso é muito importante. Só um parênteses, eu estava falando, atendendo um paciente que ele é programador. E ele programa um software para tentar acertar na bolsa. É bem interessante, ganha muito dinheiro para isso. E aí ele consegue acertar na bolsa, prever se a bolsa vai subir ou baixar as ações. Eu falei assim, cara, para ele, e se uma coisa que nunca aconteceu acontecer? Como é que o seu software vai se programar? Ele falou, não vai conseguir. Teve a JBS que deu um boom, né? Deu a notícia e deu uma queda muito forte. Ele falou, não, para você conseguir fazer alguma previsão, tomar alguma decisão, você precisa de uma experiência prévia. Então, isso fala muito da gente também. Porque a inteligência artificial, ela só consegue pensar e reagir tendo uma experiência prévia. Se alguém está sendo agressivo, é porque ela já teve bebê de alguma fonte nesse sentido. Não é do nada que isso veio. Tem alguma raiz. Mas tem, pode ser até coisas mais simples, como o excesso de filme de violência, por exemplo. Se isso foi muito importante para ela, sim. Ok, e o Mossad também perdeu a discussão dele, que foi sobre a questão do próprio inconsciente, não é uma reação química. Não existe nenhum lugar no corpo que seja associado ao inconsciente. Por exemplo, a ansiedade pode levar a comer demais por agir na região do estômago e não no estômago em si. Explique melhor. Só recapitulando o que você já falou também, Marcos. Na verdade, todo o inconsciente nosso ele é 100% neuronal, no neurônio. Então ele está armazenado na nossa cabeça, principalmente na amígdala cerebral, onde é uma região que a gente guarda as reações de defesa, de agressividade, no hipocampo, que guarda a memória, e no córtex pré-frontal. Então nesse sentido, toda a reação nossa inconsciente, nossa dos animais como um todo, é armazenamento de informação. E aí, quando a gente toma uma decisão, os neurônios entram num concílio, não é um concílio religioso, mas eles recebem... O seu córtex frontal que está aqui na frente, ele recebe informações de todo o resto do cérebro para que você tome a melhor decisão possível, segundo a sua visão. Então o inconsciente ele é 100% físico, sim. 100% físico. Físico. Muito bem. Bom, pessoal, eu queria agradecer a todo mundo aí. Eu acho que hoje foi um dia um pouco confuso em alguns aspectos técnicos aqui e também das questões, mas o centro da nossa discussão foi muito rico, muito importante, que foi essa questão do quanto que o nosso físico ele acaba nos trazendo uma escravidão, ele nos rouba de nós mesmos, do ponto de vista de que nós somos, sempre vamos reagir conforme experiências pré-estabelecidas e questões genéticas também, né, Marcos? Muito. Com muito, certeza. Muito. E isso é muito legal. Agora, a grande questão é que o evangelho rompe isso, onde o espírito vivificado ele toma as rédeas da vida, Pastor Eros, e começa a nos trazer para uma experiência de transformação de caráter ao caráter de Jesus, né? É isso mesmo. À medida que nós nos encharcamos, nos saturamos da palavra de Deus, quando se fala Cristo em vós, esperança da glória, ou eu estar nele, ou ele em mim, na verdade, o resultado que a palavra trouxe na minha vida. Quando eu pego e me envolvo com a palavra, eu vou entendendo, percebendo e sabendo o que Deus tem para a minha vida. Então, quando você rejeita, e aí a grande maioria do povo evangélico tem feito, quando rejeita o contato com a palavra, é assim. A palavra é Deus falando conosco. E o que que acontece? A pessoa pega e posterga todo. É como a pessoa falasse para o senhor, o senhor fala muito bem, o senhor é bom, é muito interessante ouvir o senhor, mas agora não tenho tempo para o senhor. E aí eu me perco em todos os meandros da minha vida. Esse me parece o grande erro. Quando eu estou assim, em contato com a palavra de Deus, eu sou livre para fazer aquilo que Deus tem para a minha vida. A minha esposa, Roseli, ela disse bem uma coisa e é verdade. A liberdade que tem um trem é andar no trilho.
Vocês ouviram o que eu falei? Sim. Olha, você viu, Marcos? Tem liberdade de fazer aquilo que ele... Que ele o foi. Trilho que está lá. Então, veja bem, eu me sujeito à vontade de Deus porque eu sei que a vontade de Deus é boa, perfeita, é agradável para mim. Então, eu quero, nem a minha própria vontade eu quero, porque a minha vontade, eu ia dizer nem sempre, eu digo assim, todas as vezes ela não me traz o resultado que eu queria. Mas quando eu me sujeito à vontade de Deus, eu tenho certeza de que a vontade dele vai ser excelente para a minha vida. Então, eu não tenho os problemas assim, mas então você não tem condição de escolha. Eu escolho por ele, eu escolho estar nele, eu escolho que ele comande a minha vida. E eu quero mesmo, como gerente da minha vida, diretor da minha vida, eu quero sair de fininho, porque eu já sei na minha experiência que não vai prestar. Agora, quando ele vem como convidado, como porta aberta, bateu e a porta se abriu, ele vem para tomar conta e fazer morada na minha vida. Nesse sentido, eu diria para você que a minha liberdade é me sujeitar... Olha o que eu estou falando. A minha liberdade é me sujeitar ao Senhor. E aí, sim, é do céu. Dá licença que eu vou desligar aqui. Um momentinho. É lá no céu, palácio lá, celestial. Eu esvaziar, isso é espontâneo. Eu quero isto. Eu quero esvaziar-me. Eu quero que ele venha na minha vida, seja soberano, e as decisões minhas sejam as decisões que ele tem para mim. E nesse sentido, eu digo para você que eu já não mais me pertenço. Nesse sentido, quem tomou conta da minha vida é o Senhor Jesus. Amém. Aleluia. Agora, quem me roubou de mim é quem eu deixei me levar, né? Quem eu me entreguei, quem eu me rendi, a minha foi nação, ao Senhor Jesus. A minha nação passou a ter um rei. Uhum. Essa é a verdade. Olha só, esse da foto não sou eu, cheguei agora do serviço. Só falei porque eu gosto muito do nome dele, cara. Esse da foto não sou eu, acho fantástico, divertidíssimo. A Priscila Rabelo diz, essas lives são enriquecedoras, muito obrigado. O João Oliveira disse assim, fiquei muito feliz com as respostas que eu vi, muito bem explicado. E o que mais tem aqui? O José Lucas, do Canal Vermelho, ele diz, fale, por favor, em algum episódio... sobre a justificação pela graça, um tema que gostaria de poder entender melhor. Abração a você. Poxa, hoje, o José... Oi. Não vai dar para falar agora, eu quero não, falar. Hoje eu quero não, falar, não. Eu quero falar. Mas eu... Justificação, eu quero falar, deixa eu falar. Mas, o José, a gente vai no... Coloca Evangelho Simples no Google, no YouTube, e tem vários, muitas lives sobre isso, mas a gente pode fazer talvez até amanhã, vamos discutir com o pessoal aqui que vai participar amanhã, de repente a gente entra nesse tema amanhã também, se você estiver junto, com a gente aí, a gente faz essa live junto aí. Oxi. Discutindo, conversando. Isso é maravilhoso. Mas se colocar lá, a gente fez no final de outubro do ano passado, a gente fez uma série de 5 lives que foram as 5 solas da Reforma Protestante. E eu acho que tem muito a ver com isso também. Somente a Escritura, somente a graça, somente a fé. Eu acho que seria um bom lugar para você dar uma assistida nesse conteúdo todo aí. Certinho? Podemos ir embora? Ah, eu queria mais um pouco. Valeu, obrigado, Dr. Marcos, pela presença de sempre. De nada, sempre às segundas-feiras. À disposição, se ele não ligou o microfone, tá bom. Pastor Eros, obrigado. Valeu. Aí, o pessoal colocou até o final, eu adoro esse fundo aí, com os serviços de... Dani DeVito e Renan Corbani. Valeu, gente. Um beijo para todos. Tchau!